Começando mais uma meditação. E hoje a nossa meditação será maturidade espiritual. Vamos preparar o nosso corpo, a nossa mente e a nossa alma. A preparação é sempre importante para que a gente possa desmembrar cada vez mais os novos horizontes que vão vir para a nossa vida. É preciso que tenhamos o nosso empenho. Fique bem à vontade onde você estiver, sentado, sentada, deitado, deitada, mas fique bem à vontade. Relaxe os músculos do corpo, das pernas, dos braços. Tranquilize o seu ser. Tenha confiança em Deus, confiança em si mesmo. As coisas melhoram cada vez mais quando acreditamos que possam ser possíveis desafiar e a transpor os novos obstáculos que estão vindo, mas com serenidade. Vamos conseguir transpor tudo isso. Respire 3 vezes profundamente e solte esse ar. Respire e solte. Aí você consegue sentir que o ar que entra em seus pulmões se renovam. E o cérebro cada vez mais menos redundante, menos ar viciante. Coloque um fone de ouvido e, se você estiver pronto, vamos começar. Meditação, maturidade espiritual. Maturidade espiritual é quando você aprende a calar, a se afastar, não se queixar e agradecer pelo que tem. A maturidade espiritual vem quando você não precisa viver de melindres, não precisa disfarçar o que é, quando você aceita a própria condição, seja ela qual for. Sabendo dos propósitos de Deus serem certos para você. Maturidade espiritual é quando você aceita que erra, aprende a se desculpar e a não jogar no colo do outro o que é seu. A maturidade espiritual é quando você percebe que já não precisa de tanta coisa assim para suprir suas necessidades, que estar em paz consigo mesmo ou consigo mesma é melhor do que provocar, instigar ou cutucar o outro com vara curta, a troco de nada, a troco de mexer em feridas cicatrizadas. Maturidade espiritual é quando você passa a ser mais seletivo, seletiva internamente. É quando você sabe que pode contar com poucos, mas que são essenciais e que mantém uma boa relação de amizade e empatias sem exigir nada em troca. Meditação, maturidade espiritual. Maturidade espiritual é quando você olha mais à volta e se coloca no lugar das pessoas. É não mensurar a sua dor, assim como não quer que mensure as suas. É quando você não interfere nas escolhas de ninguém e vai aprendendo a digerir os embates da vida com mais nitidez e resiliência.
Maturidade espiritual é quando você percebe que não precisa ter a casa cheia, não precisa de tanto barulho. É como ir se retratando diante do que se sente, do que sentiu ou do que não quer mais sentir. Maturidade espiritual é quando você ora pedindo pelos que precisam, pede pelos que adoecem a alma, pede para que todos recebam luz, por mais que não se queira a aproximação. Maturidade espiritual vem com os saltos e baixos, como entender nas entrelinhas, com a sensação de que não existe superioridade, e sim humildade de quem precisa manter o olhar atento, os entendimentos honestos e a obrigação de mudar de si mesmo, de si mesma, para que você tenha força para socorrer aos que também precisam de auxílio. Vá até o fim dessa meditação, ouvindo essa música bonita, vendo esse visual bonito e deixando fluir até o fim da meditação, para que o teu inconsciente, já que recebeu estas informações, vá devagar digerindo em seu ser. Muito amor, muita paz, muita luz, muita luz, muita luz.